Olá pessoal, aqui quem fala é André Sugai e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês três maneiras muito fáceis e rápidas aí de vocês removerem o fundo de qualquer tipo de imagem usando o Photoshop. Eu estou com três imagens aqui abertas, como vocês podem ver, são três imagens bem diferentes uma das outras e eu vou mostrar três técnicas diferentes, três ferramentas diferentes para vocês removerem o fundo de cada uma dessas imagens de uma maneira muito rápida e simples. Então, a primeira imagem é essa aqui, desses dois tênis no ar. Então, a gente quer separar esse tênis aqui e remover esse fundo. O que que a gente pode fazer? Tem uma ferramenta aqui no Photoshop, chamada ferramenta de seleção de objeto. Essa ferramenta aqui está presente nas últimas versões do Photoshop. Então, se você está utilizando o Photoshop CS6 ou o mais antigo, você não vai encontrar essa ferramenta. Então, a gente vai selecionar essa ferramenta aqui, ó, letra W no teclado. Aqui em cima, em modo, ele está como laço. Se o seu tiver aqui como retângulo, é só trocar para laço. E aí a gente vai usar ela como se estivesse utilizando a ferramenta laço. A gente vai clicar, arrastar e vai fazer uma seleção ao redor aí do objeto que a gente quer selecionar. Então eu estou fazendo aqui a seleção aqui ao redor do tênis, do par de tênis, né? Como vocês podem ver, não é uma seleção muito precisa. Só estou passando aqui para demarcar a área. Vou fechar aqui a seleção, terminei. E como vocês estão vendo, eu só fiz uma seleção para mostrar para a ferramenta que é essa área, nessa área aqui que está o objeto que eu quero selecionar, que no caso é o tênis. E aí o Photoshop vai utilizar a inteligência artificial da Adobe, que é o Adobe Sensei, para analisar essa área que eu selecionei. E a partir disso, ele vai criar a seleção ao redor do objeto aí do tema que eu demarquei. Aqui, olha, acabou de criar a seleção para mim. E aí, eu vou clicar aqui em cima do ícone de adicionar máscara de camada. E pum, pronto. Aqui a gente já está sem fundo. E aí, se a gente quiser acertar alguma coisa, como aqui, ó, a gente pode selecionar aqui a ferramenta pincel. Vou selecionar aqui um pincel de ponta dura. Esse aqui para mim tá bom, ó. Vou selecionar esse outro aqui. Aí eu pego, usando a cor preta ou branca. Na verdade, aqui eu vou usar. Vou usar o preto, vou passar aqui embaixo, ó. Quando eu passo o preto, ele apaga. Se eu jogar em branco, ele revela aqui a imagem, ó. Eu posso acertar aqui a parte da sola. Também estou fazendo de maneira super rápida, mas o ideal é que vocês caprichem aí, dê um zoom, dê uma olhada nos detalhes. Mas como vocês viram, já removemos o fundo aqui dessa imagem sem muito esforço. Foi uma coisa super simples de fazer. Vou aqui para a segunda imagem. Segunda imagem que é uma modelo. Vamos utilizar outro recurso do Photoshop também. Vou entrar novamente aqui dentro da família aqui das ferramentas aqui que o atalho são a letra W. Vou selecionar qualquer uma delas. Pode ser a ferramenta de seleção de objetos, seleção rápida, varinha mágica. Vou deixar na varinha mágica. E aí a gente vai clicar nesse botão aqui chamado selecionar assunto. A hora que você clicar aqui em selecionar assunto, novamente o Photoshop vai trabalhar sozinho. Ele vai utilizar novamente o Adobe Sensei, né, que é a inteligência artificial dele para analisar a imagem e selecionar o assunto da imagem. No caso, o assunto da imagem aqui é essa modelo. E ele acabou de fazer a seleção aí para a gente. E novamente vou clicar aqui no botão de adicionar máscara de camada. E pronto, nossa imagem já está sem fundo. Como vocês podem ver, se vocês estiverem com o olho bem treinado aí, vocês viram que sobrou um pedacinho aqui, ó. Pedacinho azul. Mas como a gente está trabalhando com uma máscara de camada, é bem fácil a gente eliminar isso aqui. Aí a gente pode utilizar qualquer uma das ferramentas. Vou pegar de seleção rápida aqui, ó. Vou passar. Ó, ele pegou um pouquinho a mais. Vou diminuir aqui o brush. Deixo o Alt pressionado. Passo aqui, ó, para eliminar essa parte. Vou passando aqui para melhorando essa seleção. Como eu estou fazendo de uma maneira bem rápida, não está ficando 100%. 100% certa essa seleção, mas é só para dar uma ideia para vocês de como vocês conseguem fazer isso. Vou alternar aqui para preto, vou passar aqui, ó, remover essa área aqui em azul, Ctrl D para remover a seleção e pronto. Como vocês estão vendo e eu estou mostrando para vocês, essas ferramentas vão fazer com que vocês consigam remover o fundo da imagem de uma maneira muito rápida, mas o ideal é que após vocês removerem o fundo da imagem, vocês deem um zoom para vocês conferirem se todos os detalhes ali estão certinhos. E aí você vai trabalhando os detalhes.
O legal dessas três técnicas é que você vai economizar muito tempo aí na hora de você remover o fundo de uma imagem. Agora eu estou com essa terceira imagem aqui, e para essa terceira imagem eu vou usar essa ferramenta aqui, ó, ferramenta de seleção rápida, também letra W no teclado. E aí eu estou com a ferramenta de seleção rápida selecionada, a única coisa que eu vou fazer é clicar em cima do objeto que eu quero selecionar, e eu vou deixar o botão pressionado e eu vou arrastando e passando por todas as áreas aqui desse objeto, ó. Passei aqui pelo lado, por cima, e aí eu solto, e o Photoshop vai analisar que área que eu selecionei, ele vai dar uma refinada ali na seleção, e pronto, tá, a minha caixa está selecionada. Eu clico novamente aqui no botão de adicionar máscara de camada, e pronto, minha caixa já está isolada, e aí eu já posso salvar aí no formato PNG com fundo transparente ou GIF, né? O ideal é salvar sempre como PNG com fundo transparente, porque o PNG ele vai... É, dá uma qualidade de imagem muito melhor do que o GIF, porque ele tem uma quantidade de cores aí muito maior do que o GIF. É, e resumindo, são essas três técnicas aqui que eu queria mostrar para vocês de seleção rápida. Se vocês conhecerem alguma outra técnica que seja muito rápida e que dê para encaixar aqui dentro desse tutorial, deixa aí nos comentários, compartilha com a gente aí. Quem sabe eu não faço um outro vídeo aí com quatro técnicas, cinco técnicas, não sei. É, podem ser outras técnicas aí, mas tem que ser uma técnica que seja muito rápida de ser aplicada, como essas aqui. Aqui no caso a gente até demorou um pouquinho porque eu fiquei falando, mas isso aqui você faz em questão de segundos e aí você já consegue se livrar aí do fundo da imagem, colocar outro fundo que você queira, jogar isso aqui em outro documento, fazer o que vocês quiserem. Então espero que vocês tenham gostado dessas técnicas aqui, espero que tenham gostado do vídeo. Se vocês curtiram, por favor, deixa aquele joinha, comenta aí embaixo, isso vai ajudar demais nosso canal. E se você não tiver inscrito aqui no canal ainda, clica no botãozinho vermelho aí para se inscrever, ativa o sininho para você ser notificado sempre que tiver vídeo novo. Eu sempre compartilho várias dicas aqui de Photoshop, várias dicas de coisas legais para vocês baixarem, alguns tutoriais também. E é isso aí que ajuda o canal a se manter ativo aqui no ar. Então, se vocês puderem aí deixar aquele like, comentar e se inscrever no canal, eu agradeço de coração. Então é isso aí, galera. Muito obrigado e até a próxima.